Fala aí galera, beleza? Aqui o Samuca, estamos aqui com mais um vídeo de GTA V Assassino de Aluguel. E hoje galera, estamos com esse RX-8, galera, um carro bem diferenciado para a gente trabalhar aqui no GTA V Assassino de Aluguel. Olha esse carro, galera, ele tá todo tunado e eu vou falar a verdade pra vocês, esse carro tá correndo muito. Eu tava vindo acelerado, mano, a polícia veio atrás, tá? Lembrando que eu instalei um mod aqui que deixa a polícia realista, galera. Então, se a polícia me ver, né, furando o sinal, acima da velocidade, fazendo manobras aí irregulares, né, eles vão começar a me perseguir, tá? Se eu respeitar a ordem de parada deles, eles vão aplicar uma multa e vai me liberar. Agora, se eu não respeitar a... Nossa, olha a gaguejada, mano. Se eu não respeitar o pedido de parada deles, vai começar uma perseguição. Então é interessante a gente parar, mas qualquer coisa a gente tenta dar fuga também. Beleza? Eu acho que vai ficar bem interessante esse mod aí de polícia no GTA V Assassino de Aluguel. Beleza? Vamos ligar aqui na nova agência. A gente tá no período de teste, tá? Dessa nova agência aqui, ó, que é os Contractor. Vamos contratar aqui um alvo e vamos que vamos, galera. Ele já mandou já, lembrando, esse Contractor, ele pega muitos alvos que são membros de gangues. Não sei se vocês separaram isso, mas no vídeo passado a gente pegou muito, mas muito mesmo, era alvo de gangues. Vamos lá, 700 metros, vamos saindo aqui devagarzinho. Lembrando, se você não deixou o like, já deixa o like para fortalecer a nossa série aqui de GTA V Assassino de Aluguel. E esse carro, galera, é tração traseira, mano. Se dá uma esticadinha bem cabulosa nele aqui, ele sai distracionando todinho. E lembrando, polícia tá realista, tá? Se a gente avistar uma polícia... Ixi, Maria. Mano, acho que uma polícia me viu já fazendo alguma infração. Vamos ver se eu acho o alvo aqui, galera. Eita, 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 que eu já achei. Vou fingir que eu vou subir aqui no estacionamento. O cara vai vir atrás da gente? Mano, o cara nem é louco de vir atrás da gente. Tá aparecendo, né? Eu vou parar aqui no estacionamento. Ok. Mano, esse carro RX-18, ele tá até com pneu de arrancada. O bicho tá bruto, galera. Vamos lá, tem que dar uma cacetada naquele cara ali, mano. Tem uma pistolinha aqui. Eu tirei a mira complexa que eu tava usando. Acho que a mira complexa, ela acaba atrapalhando. Essa mira mais simples aqui, a gente é mais certeiro. Ih, dá pra pegar daqui, hein? Nossa senhora! Na nuca. Mano, mil conto, é igual eu falei com vocês. A gente tá num período de teste aqui. Vamos tentar trabalhar bem certinho na linha hoje. Nossa, mano, bem na nuca, galera. Tiro perfeito. Tinha só alguns civis ali embaixo. Os caras saíram gritando, mas até que não ligaram pra polícia, não. Vamos sair da área. Olha o cara ali. Eita, poxa, cadê o cara? Eu matei ele bem na esquina ali. O corpo dele já foi retirado, mano, do local. Ó, a delegacia aqui perto. A gente tem que andar na linha aqui. Beleza. Vamos solicitar aqui mais um contrato. Vamos lá. Trabalhando hoje afiado, galera. A gente precisa ir pro outro lado de cá. Setinha da SCAR tá funcionando. Tá funcionando. Bora. Mano, furar sinal vermelho é pedir pra polícia perseguir a gente, ó. Porque, ó, olha o tanto de policial ali. Não posso furar, mano. Ô, GTA V... Essa polícia deu um realismo absurdo pro GTA V. Tinha um jogo que eu jogava no PS2, galera, que a polícia era quase desse jeito. Se eu não me engano... Nossa, engano? Se eu não me engano, eu acho que era Test Drive... Ah, mano, eu esqueci o nome do jogo, mas ele... É tipo GTA. É mundo aberto, só que eu jogava no PS2. Não vou lembrar o nome do jogo. Era Driver alguma coisa. Mano, a polícia era desse jeito. Se você corria muito, ela vinha atrás de você. Eu não vou lembrar o nome do jogo. Mas era um jogo muito bom, muito parecido com o GTA. Opa, polícia azedou, hein? Vou parar não, galera. Vou parar não. Vamos de fuga. Ah, tomar avanço? Tem polícia já atrás da gente. Esse cara aqui, né? Vou matar um alvo aqui agora. Pra que eu vou parar pra polícia? Ó, filha da mãe lá, ó.
Vai. Tem uma viatura, já tinha uma viatura atrás da gente, né? Agora é fuga. Mete fuga. Nossa, que tanto de viatura, velho. Eu acho que com esse mod spawna mais viatura no mapa. Segura. Caraca, mano, esse carro não freia. Tem uma garagem do Michael aqui, ó. Dá pra gente arriscar entrar, hein. Mano, vai que Michael tem os carros guardados, galera. Vamos ver. Dá pra entrar? Ih, viu não, viu? Mano, acho que eu vou começar a usar a garagem. Essa garagem aqui no GTA V Rich, mano. Nossa, caraca, ele tem um Bugatti, mano. Vamos ver os carros do Michael. Galera, o Michael tem apenas um Bugatti aqui. Não, a gente precisa tirar esse carro daqui, ó. Do futuro, né? Mano, seria interessante a gente começar a usar essas garagens aqui, viu? Ó os carros, galera. Cê é louco, mano. Bugatti vai ficar, hein? Ó o carro que a gente já pode trabalhar no próximo vídeo, mano. Olha a máquina. Cê é louco. Deu? Acho que dá pra fugir já. Vamos sair. Se eu não me engano, tinha opção de arrumar o carro, não? Deixa eu ver se tem opção de arrumar o carro. Selecionar veículo. Ah, é o Space Docker. Vamos sair nesse aqui mesmo, no RX-8. Aí a polícia tá aqui na porta. Mano, se a polícia tiver aqui na porta, a gente vai ter que sair voado. Nossa, e a polícia tá ainda perseguindo. Ah, eu achei que dava fuga. Uai, entramos na garagem, mano. Não conseguimos dar fuga, galera. Entrando na garagem do Michael. Mas ela é útil pra gente... Tiver no último alvo, tá a polícia insana, entra ali dentro e fica escondido ali dentro. Uma hora a polícia vai embora. Aproveitar que tô perto de uma Los Santos. Vamos consertar o carro. Que carrinho. Gostei do RX-8. O que o melhor mecânico em LS faz para você? Beleza, consertar o veículo. Mano, eu tava até pensando em trocar a cor dele. Eu tô usando muito carro preto, vocês até estavam comentando isso. Eu vou colocar um branco gelo aqui, galera, pra dar uma diferenciada. Mas GTA V Assassino de Aluguel, eu gosto de usar carro preto, mano. Vamos lá, coloquei branquinho, ficou bonito também. E aí, vamos pedir um contrato. 600 metros, galera. Gangue dos Madrazos, tá? Ai. A polícia não viu. Aqui é interessante a gente parar no sinal. Cara, e olha o realismo do GTA V, galera. Tá absurdo, né? Você tá é doido. Nosso alvo está muito próximo. Eu acho que tá de carro, galera. Qual carro? Esse ali, ó. Segurança atrás, hein? Pra mim é os dois caras. Eu acho que são os dois carros. O carro vermelho é segurança e o carro da frente tá os alvos. Eu achei bem estranho a aceleração desse carro vermelho. Na hora que o carro do alvo acelerou, o carro vermelho também acelerou. Metralhadora na mão. Eu tenho uma arma aqui, essa aqui mesmo. Ela tá até com silenciador. Ai, eu ia furar o sinal, a polícia ali na frente. Vou ficar quietinho aí, mano. Vou dar até seta, galera. Quando a polícia tá por perto, a gente tem que fingir que é um NPC, entendeu? Mas eu acho que pra virar ali não precisava de sinal. Você precisa, será? Mano, o alvo tá longe já, galera. Aí, ó, pode virar, mano. A polícia até liberou. Não, já deu uma ótima oportunidade pra matar o alvo. Cadê o carro? Ali, ó. Mano, eu vou matar esse cara agora. Não, no próximo sinal vermelho a gente vai tentar fechar ele. Vou estacionar aqui, ó. Ih, vai dar GG demais.
Mano, dá até pra pegar uma arma até mais insana aqui. Não tô com tantas armas boas. Isso aqui é pra estraçalhar, tá, galera? Nossa, polícia aqui, velho. Cheio de polícia ao redor, galera. Pega nós não, polícia. Será que pega, galera? Pega não. O carrinho tá uma máquina. Tá acelerando igual bala aqui. Nossa, peguei um negócio sem saída. Mano, dá pra esconder aqui, hein? Tem um porão aqui, ó. Pra quem tá ligado, isso aqui já foi nossa base nos zombies, hein? Tem porãozinho aqui, ó. Duvido que a polícia pegue a gente aqui. Cara, mas se a polícia pegar nós aqui é sacanagem. É, polícia, se você vier aqui, minha filha. Deu bom. Mano, que lugarzinho bom pra dar fuga. Eu esqueci, minha filha. Aqui essa casinha tem um porão. Dá pra gente esconder aqui embaixo. Segura. Vamos pegar mais um contrato aqui. Tô gostando, mano. Essa nova agência, galera, tem alvos excelentes, tá? O problema é que tá pagando pouco, né? Mas a gente tá no período de teste. Ai, filha da mãe. Aqui é meio estreito pra passar com o carro. Mano, deve ter polícia aqui, viu? Nossa, eu tô falando. Esse carro é bom pra brincar, viu? Ai, ai, que isso, véi? Não entendi não, galera. Isso aí é de alvo, mano. Você é louco. Tomei uma rajada de tiro ali. A polícia tem alerta ali na frente. Mano, o alvo tá aqui perto, mas eu não sei. Não faço a mínima ideia onde que esse alvo tá. Nossa, a polícia tá atrás de mim, galera. Deixa eu mutar, deixa eu mutar. Motherfucker! Vamos mutar, polícia. Fingir que eu vou estacionar o carro aqui, galera. O que foi, seu polícia? Não fiz nada, não. Mano, estranhei. A gente tomou tiro do nada. Agora, se ele ordenar aqui pra me prender, a gente dá fuga. Ó, Vinson. Vou te morder, não. Fiz nada, não, polícia. Oi. E aí, tô andando de boa. Kiflop. Tô de boa. You learned a lesson. Colisiona, eu fiz alguma batida. Bati em alguma coisa. Mas eu bati em quê, cara? Vai me dar multa também de excesso de velocidade? Com certeza, né? Consider this a warning. Infringir duas leis, galera. Beleza. Tá, oh, porra. E aí, mano? Você vai fazer o quê, polícia? Faz nada, mano. Que isso? É um guardinha, velho. Saí de fora. Mano, a polícia não fez nada. Isso ali é de alvo, só pode. Tomar banho nessa polícia, senhor. Vocês viram isso? Tomei rajada ali de tiro. Do nada. Aí tá zoando eu. É a gangue dos Losts, galera. O alvo. Eu vou esconder aqui. Ah, polícia, você tá chata, hein, mano. Polícia tá enjoadinha, galera. Enjoadinha mesmo. Eu vou dar fuga a pé nessa polícia. Será que ela vai entrar aqui no fundo? Não, a polícia tá indo embora. É porque eu tava andando na calçada. Galera, nosso alvo. Nossa, mano, eu ia ter visão dele aqui, ó. Vacilei, mano. Passou ali em cima, ó. Ah, mano, você tá zoando. Quem é esse filho da mãe aqui? Ah, tomar banho, polícia.
galera. Aqui vai dar treta com a polícia, viu? Ó, outra ali, ó. Sei que esses caras não, viu? Yeah, I guess that's that, motherfucker. Já era, já era. Vamos de fuga, rapaziada. Caraca, agora a fuga foi arrumada, né, rapaziada? Você tá doido, mano. Já deu fuga já? Vamos pegar mais um contrato? Saideira? Tem que tomar cuidado com a polícia, igual eu falei com vocês. Não tem jeito. Polícia agora vai ficar na cola, mas vai ficar na cola mesmo. Agora tá até mais difícil, né, pra pegar os alvos. Mas o bom é que a gente dificulta um pouco o GTA V Ritman, porque realmente, galera, tava muito fácil a gente eliminar os alvos, entendeu? Agora vai dar uma pegada mais... uma imersão, no caso, né? Mais realista. Aqui a gente não precisa esperar o sinal, tá? Ó, se não tiver polícia, eu já furo esse sinal aqui. O sinal tava amarelo, velho. Os caras estão aqui, galera. Gangue dos Astecas. É um grupo aqui. Deve ser algum tipo de reunião. Vou usar arma com silenciador. Mano, se eu for muito rápido, dá pra gente eliminar todo mundo com um tiro na cabeça ali, entendeu? A gente tem que eliminar todo mundo. Caraca, velho. Come on! I told you to fuck off! Foi todos aqui, né? Já prepara pra thumbnail. Caraca, tem que dar um realce aqui no revólver, né, não? É, segura. Bora. Esse aqui não deu nem polícia, né? A gente usou a arma aqui com silenciador. Vai dar nada de polícia. É, galera, eu acho que já dá pra gente finalizar o nosso dia de hoje, mano. A gente trabalhou muito bem. Mas igual eu falei com vocês, agora a gente tem que tomar muito cuidado por causa da polícia. Só isso mesmo. Muito cuidado mesmo, viu? Polícia aqui tá representando. Eu acho que eu vou guardar esse carro lá na garagem do Michael. A garagem do Michael é aqui, ó. Vamos subir ali. Onde que é a entrada dessa garagem? Ah, é por baixo ali, ó. Entrei errado, galera.
guardar esse carro aqui. Fechou então? Gente, vou finalizando o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Ó, na minha opinião, trabalhamos muito bem. O problema tá sendo a polícia. Mas aos poucos aí a gente vai pegando a manha, tá? Eu acho interessante não trocar tiro com a polícia pra não dar 3 estrelas, 4 estrelas. Quando tá com 1 estrela, a polícia tá tentando aplicar uma multa, é bom a gente dar fuga mesmo. Mas quando tá com 3 estrelas assim, a gente não pode fazer 1 estrela virar 3, 4 estrelas, que aí complica. Beleza? Mas é isso, eu vou finalizando o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui, ó. E pra quem assistiu o vídeo até aqui, pode comentar aí, ó, garagem do Michael. Fechou? Agora sim, vou finalizando. Falou e fui!